Amém. Eu sou a missionária da Assembleia de Deus Tempo da Colheita, pastor Jorge Luiz Vidal, lá de colégio. Faço meu sono de lá. Trago um abraço da minha igreja, da minha família, para toda esta casa. Abra sua Bíblia. Abra sua Bíblia. É Esther. Esther. Capítulo 4. Esther, capítulo 4. Irmãos falaram que eu ia ser a pregadora. Eu tô aqui me tremendo todinho. Porque eu não sei pregar. Eu sei falar de Jesus, sabe? Aleluia! Ah, então tá bom. Então eu vou passar vergonha, né? Falar de Jesus eu sei falar. Mas pregar, irmão, não sei não, amém? Tô aprendendo. Amém. Esther capítulo 3, capítulo 4, versículo 16. Que vai dizer assim, ó. Vai, ajunta todos os judeus que se acharem em Susã. Jejuai por mim. Não comais nem bebeis por 3 dias. Nem de dia, nem de noite. E eu e as minhas moças também assim jejuaremos. E assim irei ter com o rei, ainda que não seja segundo a lei, aparecer e perecer. Amém. Sente. Vá, ajunte todo o povo. Orai por mim e jejuai durante 3 dias. Eu acabei de ler para você sobre uma menina chamada Esther. Esther, ela é serva do Deus Altíssimo. Esther, ela tem a sua metade babilônica. Por que missionária Esther? Esther, ela perde seus pais quando é bem nova. E agora, seu tio Mardoqueu, vai cuidar de Esther. E ao cuidar de Esther, eu vou desligar o microfone para você prestar bem atenção em mim. E ao cuidar de Esther, a Bíblia vai dizer que agora Esther, ele, há um decreto sobre Susã. O tempo que eu acabei de ler para você foi o tempo a qual o rei Nabucodonosor já tinha invadido Judá. Já tinha acabado com Jerusalém. E o rei Atarxede, depois de 70 anos, está em Esdras, capítulo 1, coloca um decreto. De repente, acaba-se o sono do rei. E ele pega o livro dos reis, os livros das crônicas, e começa a ler sobre um povo. Que povo é esse? Um povo que agora entra no Egito e é libertado por um Deus. É por causa desse povo, no Egito há pragas. É por causa desse povo, no Egito, homens morrem. E agora ele é libertado. Faraó liberta o povo do Egito. Como é essa história, missionário Esther? A história é que ele lê de um povo que anda pelo deserto. Mas o deserto não consome a sua pele. O deserto consome a sua barriga. Mesmo no deserto, esse povo ora e desce maná do céu. Desse deserto, o Deus desse povo. Ele ora e manda codoniza no deserto. Ele está lendo de um povo que tinha um Deus. Que a criança descia, mas não comprava sapato novo. Porque o sapato descia junto com a criança. A roupa descia junto com a criança. Ele está lendo de um povo que guardou o povo no deserto. O amor desse Deus é tão grande que, olha, de dia botava uma nuvem para cobrir o sol. Oh, papai! Noite, uma coluna de fogo para não morrer de frio. Estou falando de um povo que ainda é rebelde no deserto. Deus manda serpente que mata metade do povo, mas quem é fiel, ele guarda. Eu estou falando desse povo. Glória! Glória! Mulheres com propósito. No calaba. Orei, jejuei, subi meu desse monte. E Deus não me deu nada. Você acredita que Deus me deu hoje?
quase arrancando os cabelos. Ele vai jogar assim comigo. Tu vai falar de mulher de propósito. Mas a mulher de meu pastor que tem propósito, ela tem história. Meu Deus! Olha aí, ó. Ninguém precisa falar que ela tem propósito. Eu tô falando de um rei que leu sobre um povo que ele não conhecia. E ele, pelo cuidado de Deus, ele fica sabendo também da rebeldia do povo. É por isso que ele levou para Nabucodonosor. Você acha que você está falando de heresia? Não! Tem pessoas que estudaram aqui. Quem levantou Nabucodonosor foi Deus. Então, filho da pastora, ele me fala assim, ó. É por causa da rebeldia do povo. É o Senhor. Levantarei Nabucodonosor, meu servo, para bater Judá. Então, quem levantou Nabucodonosor foi Deus. Porque ele sabe. É muito fácil eu bater no peito e dizer que eu tenho um propósito. Mas eu quero te perguntar, qual é a sua história? Meu Deus. Qual é a sua história? É de uma mulher que estava no deserto, estava na janela. E ao estar na janela, quem é essa mulher? Mical. Mical. E ao estar na janela, de repente Davi vem, tira a roupa do rei e começa a dançar que nem um menino. Por quê? Porque a arca está entrando na sua cidade. Ele está adorando e dança. E ela na janela começa a rir, dizendo, parece um moleque, parece um menino de rua. Ela começa a rir. E por causa disso, ela dá que olha. E essa, tu serás estéril. A tua história é de Miriam. E quando a arca entra e o mar abre, tu pega o pandeiro junto com as mulheres e adora o nome do Senhor. Meu Deus! Oh, Calab. Ou tua história, ou tu é uma mulher de propósito e comanda. E foi falado aqui que mesmo com a pernila dentro da casa, ela adora a Deus. Ela glorifica a Deus. Não, ela não vai. Ela não rebenta a casa de pernila. Não, ela não estica e dá lugar dentro do tempo. Não, ela é mulher de propósito. E mulher de propósito tem testemunho. Não precisa ela bater no peito e dizer que é mulher de propósito. Os frutos que ela anda vai dizer quem ela é. Aleluia! Não precisa dizer quem é mulher de Deus e quem não é. Ao andar, por onde mora ou por onde faz, só o caráter e o jeito de agir sabe quem ela é. Tem muita gente, Miriam, que é que nem Daniel. Eu quero saber, Miriam vai dizer que Daniel, Raabe está no mundo de Jericó. Raabe é uma prostituta. É. Raabe ganha a vida vendendo corpo. Mas a Bíblia vai dizer quando ela fica vendo os espiões, ela bota abrigo dentro da sua casa. E ao botar a abrigo dentro da sua casa, ela está dizendo assim, ó, eu quero mudança de vida. Essa glória! O pecado é gostoso? É! Difícil é mudar de vida. Meu Deus! Difícil é querer a libertação. Nada contra a unção de ninguém. Todo mundo pode ser chamado de pastor. Todo mundo pode ser usado, até o cachorro na esquina. Mas quem tem propósito, o inferno reconhece. Aleluia! Quem tem propósito vai fazer que nem essa leão do céu. E quando vai expulsar o demônio, olha só. Em nome de Paulo, eu conheço o Paulo. Eu conheço o Deus do Paulo. Mas quem é você? Meu Deus! Desculpa, minha bicha, com todo respeito ao seu ministério, essa igreja. Deus. Tem muitas mulheres que rodaram e pularam aqui, mas não tem propósito nenhum. Meu Deus!